Boa tarde, gente. Isso aqui não é vídeo do Brasil que eu quero, não. Isso aqui é um desabafo. Olha só, isso é um compromisso meu com vocês. A partir de hoje, eu não vou mais pescar. Pescaria já tá enchendo o saco, ó. Tá vendo aí, gente, ó? Encheu o saco. Eu não aguento mais pescar, não, ó. Encheu o saco. Aí, ó. Aguento mais, não, ó. Aí, pescaria encheu o saco.